Oi, gente, como vocês estão? Espero que bem. Hoje, domingo, dia das mães, e eu vou gravar um pouquinho do meu dia para compartilhar com vocês, tá? Pra ver aí todos os... que vai ser o dia. Com certeza vai ser um dia normal, né, gente? Mas é um dia muito especial que a gente tira para homenagear um pouquinho mais as nossas mães. E eu vou começar pelo café da manhã. Vou tomar café com a minha mãe. Meu guri ainda tá dormindo. Eu fico com muita pena porque ele acorda super tarde. De acordar ele cedo pra tomar café. E aqui o dia já começou. Ela mesmo já tá ali cozinhando. A panela de pressão vocês podem ouvir aí também. Mas eu preparei um cafezinho básico pra ela. E vamos aí tomar café e depois acompanhar o que eu vou estar fazendo aí durante o dia. Eu vou sempre gravar um pouquinho, mostrar pra vocês e depois vocês vão ver aí, me acompanha aí, venham passar o dia comigo, vamos dizer assim, né? Tá bom? Vamos lá? Fala bom dia, mãe, pro pessoal. Bom dia, pessoal! Ela é tímida, gente, mas como hoje é o nosso dia, a gente vai tomar café juntas, né? Um pouquinho aqui, fiz um beiju e tem torta salgada também. A gente já comeu uma fruta antes porque a gente é saudável e fitness. É verdade. Aí a gente já comeu uma fruta e agora a gente vai comer aí. Aí eu vou, depois eu vou passar rapidão o vídeo pra vocês verem, a gente faz um acompanhar direto pra não ficar um vídeo grande, tá? Beijo de mãe. Cadê o beijo de mãe? Mimim. Deixa eu dar o beijo, deixa eu dar. Amei, gente. Um carinho do marido e de meu neném. Tô aqui na feira que eu tô procurando couve, mas não tô achando couve. Vamos ver, né? Aqui. Ainda bem, né, gente? Tarde na feira não achei nada. Mas eu tentei vir aqui ver se eu acho alguma coisa, mas nada. Aí vou aqui ver agora nos outros lugares pra ver. Oi. Tá com a laranja, amiga? Tem de 5, de 10, de 15, dependendo do tamanho. Esse aqui é 15, aqui é de 5, ali é de 10. Acho que eu vou levar esse de 10 aqui. Qual? De 10? É. Essa? Uhum. Mais o quê? Pronto, gente, comprei a laranja e uns negócios lá. Mas realmente não achei o couve que eu queria, mas agora eu vou pra casa que eu vou almoçar, tá? Tchau!
noite. O dia foi tranquilo, depois desse almoço maravilhoso aí que minha mãe fez pra mim, né? Hoje, um dia especial, né? Pra todas nós mamães. E ela fez esse almoço aí pra mim. Comi e depois dormi um pouquinho. E depois foi rotina normal, não teve nada muito assim de diferente pra gravar pra vocês. Rotina normal, descansei um pouquinho, depois fui cuidar de algumas atividades de mãe, né? Óbvio. E agora eu vou mostrar pra vocês os presentes que eu ganhei hoje, tá? Esse aqui eu ganhei da minha mana, Laís, ó, um colar, vendo? Olha, super amei, eu amo muito colar, quem me conhece sabe que eu amo demais acessório, não fico sem acessório, só as coisas eu tô com pressa, né, mas eu amo demais, é uma coisa que quanto mais eu ganho, mais eu gosto. E ganhei esse sapato aqui, eu acho que é que fala sapato mesmo, esse calçado aqui do meu esposo. E de Pedro, né? Além das flores que vocês já viram aí, né? No decorrer do vlog do dia. Aí eu vou calçar aqui pra vocês verem esse sapato. Como que fica lindo no pé, gente. Eu simplesmente amei demais. Assim, uma coisa maravilhosa, ó. E vermelho, que vocês já sabem aí, que é uma das cores que eu amo, tá? Aí eu vou gravar aqui, vocês vão ver. Vou mostrar como que fica no pé. Vou calçar só nenhum pé pra vocês verem, tá? Tá vendo, gente? Que lindo que fica. Eu amei. Então, amores, esse foi o vlog de hoje, o meu dia das mães. Graças a Deus, o mais importante, com saúde, com Pedro junto a mim, né? Toda a nossa família. Nesse ano tá um pouco mais difícil, por conta dessa pandemia, a gente fica um pouco preocupado, a gente fica, né, com todo aquele cuidado. Com toda a situação que tá no mundo, muita gente não pode ver sua mãezinha, né? Mas de todo coração, passando energia positiva pra elas, tudo vai ficar bem, tá bom? Então, gente, um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!